Ovinos, caprinos e equídeos foram os protagonistas de mais uma edição da Feira de Gado em Trancoso. A iniciativa contou com a participação de muitos produtores de animais da região. Esta edição contou com a predominância de produtores de ovelha. No entanto, para além desta espécie, estiveram presentes no recinto cabras, cavalos e póneis. Este tipo de iniciativas tem muita importância, até porque Trancoso teve sempre uma tradição muito grande em feiras de gado, em feiras de animais e, nomeadamente, enquadradas no âmbito da Feira de São Bartolomeu. Portanto, é de facto uma identidade muito própria do Conselho de Trancoso, as feiras de gado e os mercados do gado. E depois nós sabemos da importância que têm os animais no concelho, os animais sempre ajudaram o homem, são de facto uma fonte de rendimento muito grande para muitas famílias e por isso a Câmara Municipal tem também que procurar apoiar, promover e divulgar este tipo de iniciativas. Os participantes desta exposição reconhecem a importância para a profissão e para o setor. Uma profissão que exige dedicação, amor e muito trabalho. Eu tenho 12 ovelhas, raça bordaleira, fina, e tenho esta carrinha com esta aparelhagem toda, com cancelas para presépios, carros, tudo. É bonito e é uma conveniência para o pessoal todo. Saímos aqui um bocado e passamos aqui um dia em beleza. Pois é importante, pois é. Isto nos acaba a tradição dos animais também e é assim. Ovelhas, vacas germelistas, duas éguas valentes, andam os meus filhos, não é? Eles agora é que trabalham, que eu já não posso muito, mas ainda gosto de os ajudar. Hoje foi umas ovelhas. Uma atividade que não atrai gente mais nova e os produtores da região começam a sentir o peso da idade para continuarem a cuidar dos animais. A dificuldade é a idade já está atingida e não posso ter outra exploração, tenho esta, que dá menos trabalho, não se ordenha, é só que queria um borrego para carne e por aí assim. Sim, estão dois e eles encarregam-se disto tudo, das ovelhas, vacas e ao que me valem, não é? Porque eu já trabalhei, não é? E agora já não posso, mas gosto dos animais. Uma feira que mostra também que o município está do lado dos pastores e agricultores do concelho. A Feira de São Bartolomeu, dia 20, 21, eram sempre dias de feiras de gado muito fortes, com centenas e centenas de animais de toda a espécie, e portanto a Câmara também quer manter de facto essa tradição, hoje com outras condições, naturalmente, e felizmente Trancoso tem este mercado do gado, estas instalações muito apropriadas, e portanto é uma maneira também de nós não esquecermos de facto as nossas freguesias rurais, porque são muito importantes, as freguesias rurais, os produtos que eles cultivam, que eles tratam, são muito importantes quer para a sede do concelho, quer mesmo para os centros urbanos. A exposição do gado, realizada em Trancoso, trouxe centenas de animais ao mercado da feira. Estes foram a atração de muitos outros produtores, munícipes e curiosos. Uma iniciativa que promove a região, as suas raízes e os seus habitantes. Para além da exposição de animais, a música e o convívio marcaram mais uma feira de gado em Trancoso.